O novo modelo de CNH já está valendo. E hoje vamos saber quais são os impactos nas autoescolas. Zete, fala para nós aí o que muda sobre essa nova norma do Cotran nas habilitações a partir do dia 1º de junho. Tá, dia 1º de junho foram emitidas, já estão sendo emitidas as novas habilitações. O que tem de diferente da anterior? Por exemplo, hoje ela é uma cor verde, mais verde e amarela, são cores fluorescentes. Vem o brasão do nosso país, vem a bandeira, ela vem frase também escrita em inglês e francês. Mas, no geral, no contexto geral, para a população do Brasil, ainda não muda nada. Por quê? Porque, primeiro, tem um código de trânsito que temos a obrigatoriedade de seguir, ainda estão classificadas só na categoria A, B, C, D e E. Tá? É essa classificação que nós temos e é essa que nós seguimos. É tanto que no campo da habilitação ainda vem escrito A, ou B, ou AB, AC, AD e AE. Normal. Só que hoje temos problemas com as leis internacionais, principalmente as europeias. Tá? Porque quando se desloca para fora do Brasil, a nossa habilitação ela tem diferença das habilitações de lá, porque lá tem classificações diferentes. Tem A, A1, B, B1, AC, AD, então tem outras classificações, são subdivisões, tá? Pela cilindrada, pela capacidade de cada veículo. Só que se eu pego A, ela é superior a 1, e a gente está na A, tá? Então, o que que acontece? Quando vem aquele campo, eles vêm preenchido agora, a classificação. Então, quando eu me desloco, que eu for para a Itália, que eu for para a Espanha, que eu for para Portugal, fica mais fácil de eu locar um carro, de eu me deslocar com um veículo lá, porque a minha habilitação vai estar atendendo melhor as normas internacionais. Então, e para o usuário comum, como que ele faz, então, para atualizar esse documento? À medida que ele for mexendo no documento, não precisa correr para os DETRANS para poder pedir um novo documento, não. Quando o documento vencer, ou quando for mudar a categoria, ou quando for fazer a renovação, ou fazer a alteração de dados, qualquer coisa que fizer na habilitação, a nova habilitação emitida já vai ser nas novas normas, nos novos padrões. Mediante essas alterações dessa resolução, as alterações no formato da carteira, com os novos códigos de segurança, quais são os impactos sofridos na autoescola através dos investimentos para os novos alunos? Nenhum, no momento. O que vai acontecer se vai ter alteração de valores? Por exemplo, quando começaram a ser exigidos a motos de diferentes cilindradas, exatamente, tá? Aí sim vamos ter que ter uma moto de maior cilindrada e hoje é que nós usamos 125. Carro automático, um carro normal hoje, manual, ele está a faixa de 45 mil, 40, 45 mil. O carro automático está 100, 100 e poucos mil, 110 mil por aí. Então, logicamente, quem for fazer tirar a habilitação única e exclusivamente no carro automático, vai ter um valor diferente de habilitação.